Alagoas, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso programa de finalzinho de tarde. Tá começando mais um A Casa é Sua. Nós estamos ao vivo pela sua TVC HD e também pelas nossas páginas no Facebook. Na página JP News MS, na página Cultura e TVC. Pode ficar à vontade, dá aquela curtida na nossa página, dá aquela curtida na nossa live, compartilha a live com seus amigos, com seus familiares, pode interagir aqui comigo, pode enviar o seu recado nos nossos comentários, porque só aqui no A Casa é Sua é que tem os melhores prêmios para você concorrer, só aqui no A Casa é Sua que tem informação e diversão ao mesmo tempo, porque aqui é entretenimento, a gente dá risada, passando conteúdo de qualidade, viu? Pode entrar, pode ficar à vontade, se ajeita aí no sofá e aproveita a nossa companhia aí na sua casa, viu? Olha, hoje dia 14 de outubro, dia da pecuária. Recentemente foi o dia do pecuarista, inclusive, e hoje da pecuária, um setor tão importante para a economia do nosso país, especialmente para a nossa região, né? E como é quinta-feira, é dia do nosso quadro Explicando Direito. Hoje nós vamos falar sobre seguro. É, seguro de vida, seguro de veículos, seguro da sua casa. Eu bati um papo com o pessoal, sabe da onde? O pessoal da Conquista Seguros. Referência quando o assunto é seguros, né? E você vai entender direitinho, tintim por tintim, os tipos de cobertura que há no mercado. Também, como é quinta-feira, é dia oficial de postar aquela foto velha, aquela foto antiga no Instagram, no Facebook, com a hashtag TBT, né? Você já postou a sua? Manda aqui nos comentários da nossa live do Facebook uma lembrança sua, uma foto antiga. Compartilha o seu TBT aqui comigo. Se você postar o seu TBT, me marca porque eu quero ver. E como é TBT, a gente volta pro Túnel do Tempo com Mari Ferdan no nosso quadro hashtag TBT. Hoje é edição especial, edição Outubro Rosa. Tudo isso e muito mais no A Casa é Sua, que está só começando. Tem muita coisa boa para rolar aqui na minha companhia. Simbora então, no ar, Explicando Direito. A Casa é Sua. Explicando Direito. Em épocas de clima instável, como costuma ser durante a primavera e o verão na nossa região, é importante contar com uma cobertura adequada e saber que seu seguro paga pelo desastre natural. É indispensável garantir proteção ao seu veículo, à sua casa e até mesmo à sua vida em casos de alagamento, chuvas de granizo e outros danos causados pela força da natureza. Para falar sobre esse assunto, que ainda é tão desconhecido pela população, que eu converso agora com a Danusa Estelucci, ela que é supervisora da Conquista Seguros. Boa tarde, Danusa, seja bem-vinda ao A Casa Sua. Boa tarde, obrigada. A casa é sua, fique à vontade. Danusa, eu começo perguntando como proceder em casos de danos envolvendo veículos, principalmente com esse assunto que eu acabei de levantar, quando é de motivos de natureza, né? Sim, o veículo tem a cobertura do alagamento, né? Se vinha ocorrer, e a queda de uma árvore também, com a ventania que teve até, né, por esses dias na nossa região, se vier a cair em cima do seu veículo, também cobre. Uma colisão também parcial, né, não posso deixar de falar, veio a colidir com um terceiro, e um PT também, já cobre todo o seu veículo. Se o prejuízo for na minha casa? Também. Na sua casa, o vendaval, né, que é o desastre do telhado, que vem a corrida estelhou, quebrou calhas, tudo, vai estar cobrindo. Muro caiu. Vendaval. Muro caiu, tem o desmoronamento, tá? Que também cobre a queda de muro. Ruptura de tubulações, se vinha estourar um cano, né, com essas chuvas, às vezes a água veio muito. E estourar tudo também tem ruptura de tubulações. De repente o blindex quebrou. Sim, também. Estourou. Cobertura de vidros, nós temos várias coberturas para residência. E tiveram muitos casos com esse último temporal? Teve bastante. Muita gente acionando muito seguros. Acionamento, principalmente do vendaval. A gente teve muitos casos desse elemento parcial e total também. E quando eu estou falando do seguro de vida, também envolve? Sim, envolve. Você tem no seu seguro de vida, se você vir a falecer, tem a cobertura. Ou se você vir a ficar inválido, também nós temos a cobertura de invalidez e doenças graves, que hoje é tão normal, né? Nós temos aí o câncer que tá aí, a gente não... A seguro de COVID. Vida, isso, o próprio COVID. O seguro de vida não se usa só na morte.
e sim na vida também. Né? Ah, e muita gente não muita sabe gente disso. Não sabe disso. Achar, não vou fazer porque só eu vou morrer. Não. A gente tem a cobertura de doenças, né? E invalidez por doença também. Que o Covid deixaram várias pessoas inválidas, né? Então, essa cobertura também cobre essa invalidez por doença, além da invalidez por acidente. Uhum. Danusa, quais os aspectos mais importantes que eu devo considerar na hora de adquirir um seguro? Além das coberturas, que vai atender as suas necessidades, é o atendimento 24 horas, que nós, da Conquista, temos. Né, uma central de atendimento que vai te atender de segunda a segunda, em todo horário, vai ter uma pessoa especializada para estar te atendendo, tirando suas dúvidas, fazendo os acionamentos para você do veículo, que também pode ser o guincho, que você quebra no meio do caminho, pode ser na sua, né, um táxi, táxi vai buscar a tua família, vai te levar até a sua casa de volta, o carro até a oficina. Então, a gente tem uma equipe especializada. E da sua residência também, que você pode acionar, além de ter os desastres, um encanamento que entupiu, uma chave que quebrou da tua porta, uma parte elétrica que queimou. Então, a gente também tem, a residência também te dá todas essas assistências. E a gente está aqui para estar atendendo todos os clientes, não precisa ligar em 0800, a gente tem uma equipe própria para isso. Danusa, se fosse para você colocar o grande diferencial da Conquista Seguros no mercado hoje em Três Lagoas, qual seria? O atendimento 24 horas. 24 horas. Ainda mais com o temporal que pegou aí todo mundo no fim de semana. Com certeza. Final de semana a gente trabalhou todo mundo, nos atendeu. Não teve jeito, mas a gente não deixou nenhum cliente na mão. Trabalhou tanto quanto jornalista na cobertura. Tanto quanto. Bem assim. Então a gente atendeu todos, né? E a gente teve uma equipe só para estar fazendo esse atendimento mesmo. Maravilha. Danusa, obrigada pelas suas informações. Obrigada a você pela abertura, para estar mostrando a nossa empresa, né? Muito obrigada. Eu que agradeço. Eu converso agora com a Juliette Souza, que é diretora de treinamento de seguros da Conquista Seguros. Boa tarde, Ju. Seja Boa bem-vinda. Boa tarde, muito obrigada. Ju, começo perguntando justamente sobre a Conquista Seguros estar presente em quantos estados, quantas cidades, agora mais recentemente em Três Lagoas. Mas eu estou falando de uma empresa de vida longa, antiga. Sim, hoje nós estamos presentes em 3 estados, né? Que é Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Estado de São Paulo. Né? São várias cidades, são 8 unidades, né? Entre próprias e parceiras também. Então a gente tem agora, né, 3 Lagoas, iniciando essa nova etapa. Em Sorriso, no Estado de São Paulo, a gente tem Andradina, Guaraçaí, Mirandópolis, Birigui, Araçatuba, né? São várias cidades aí presentes para estar atendendo o pessoal. Nossa, tudo cidade aqui próximo também. E daí, era isso que vocês sentiam? Os moradores de Três Lagoas recorriam às cidades do interior de São Paulo, que supostamente estão aí próximas, e na realidade eles tinham, era a falta de uma unidade aqui. Exatamente. Era isso que ocorria. Justamente pelo, né, rápido crescimento, um potencial enorme que tem em Três Lagoas, foi uma das cidades escolhidas aí para a gente estar tendo essa cobertura na parte de seguros, né? Esperamos fazer a diferença na região também. Sem dúvida, já vem fazendo. Ju, e a gente está falando de uma empresa, né, Conquista Seguros, muito consolidada já, né? Quanto tempo no mercado? Certo, no total são 12 anos no mercado, né? Nós iniciamos lá atrás, em 2009, viemos, né, crescendo gradativamente, sempre tendo um destaque, como a nossa amiga Danusa falou, em relação à assistência 24 horas, né? Então, a gente tem aí um caminho que também nos traz, né, muita confiança, muita credibilidade, né, para o nosso diferencial. Vocês chegaram em Três Lagoas há pouquinho tempo? Então, desde quando? Isso. No caso, nós iniciamos esse mês, né? Fizemos aí recentemente a nossa inauguração e esperamos também que agora, o próximo ano, né, 2022, a gente consiga consolidar e crescer cada vez mais aqui dentro da cidade também. Ah, não tenho dúvida disso. Passa para a comunidade, por favor, Conquista Seguros, aonde está localizada? Certo. Hoje a gente está na Avenida Filinto Miller, número 171, né, ao lado ali da 5 Construtora. Então tá bem pertinho do centro, bem pertinho ali da Lagoa, né, para estar atendendo toda a nossa região. Bem fácil de achar. Sim, tá sim. Nas redes sociais também, Ju? Sim, nós temos, no caso, Instagram, Facebook, né, quem tiver aí curiosidade e também precisar, às vezes, de uma cotação sem compromisso, um suporte, né, da nossa equipe em relação aos consultores, nós estamos presentes. A gente está, no caso, com a Mônica, né, à frente aqui da unidade, então ela vai estar disponível também para estar atendendo.
dependendo. Maravilha. Ju, obrigada, viu, por essas informações. Obrigada por vir aqui ao A Casa é Sua. Imagina. E a casa é sua sempre, viu? Sempre que você quiser, é só chegar, que seu lugar está sempre aí. Fico muito feliz e a Conquista agradece também o nosso espaço. A gente que agradece, Ju. Obrigada. Gente, mudando agora de assunto, deixa eu te falar rapidinho. Nos últimos tempos, a gente enfrentou tantos desafios, né? Muito por conta também da pandemia da Covid-19. Mas agora está na hora de sacudir a poeira, de celebrar a vida e por isso que o Grupo RCN está de roupa nova, está de visual novo, que é para a gente festejar juntos esse novo momento. Olha só que bacana! Daqui pra frente, tudo vai ser diferente. É, nos últimos tempos a gente já enfrentou tantos desafios, né? Mas agora tá na hora de sacudir a poeira, de celebrar a vida. O Grupo RCN tá de roupa nova, um novo visual, pra gente festejar juntos um novo momento. Vou mesmo ser feliz e mais nada. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença.